inaugura hoje uma nova unidade da Sicredi e aqui na cidade de Mirassol. Eu estou ao lado do Fábio César de Oliveira, que é o gerente-geral aqui da unidade de Mirassol. Minha primeira grande pergunta é assim, por que Mirassol? É uma cidade que acolheu o Sicredi aqui há 16 anos atrás, né? E hoje estamos tendo o privilégio de reinaugurar uma agência realmente com o porte que a cidade merece, né? Uma agência mais ampla, uma agência diferenciada, que a gente procura buscar soluções financeiras para atender de maneira melhor o associado. Bom, essa unidade aqui de Mirassol, ela atende o morador de Mirassol e também as adjacências, assim, tipo Jaci, as outras cidades? Sim, ela atende Mirassol e região, né? Ela tem um raio que vai Jaci, José Bonifácio, Monte. A gente abrange toda essa área aqui. E aqui tem quantos cooperados nessa região? Hoje aqui nós estamos em torno de 3 mil em Mirassol. A cooperativa em toda temos 12 mil associados. Tem uma conta na cooperativa, você é um associado, né? Você é dono do negócio, onde você tem o poder de voto, onde você vai na assembleia e junto com os demais você tem o poder de voto de decidir aquilo que é o melhor para a cooperativa, né? E os custos? Sim, os custos, a gente tem soluções diferenciadas, custos diferenciados, né? Quanto mais você está próximo, mais participar da cooperativa, trazer seus negócios, com certeza você vai ter um diferencial maior aqui dentro. Bom, e quem ainda não tem conta na Sicredi? Com certeza, estamos aqui, bem-vindos, estamos de porta aberta aqui. Bom, agora eu estou com o presidente, doutor Cuginotti. Doutor, esse trabalho que vocês estão fazendo aqui em Mirassol é, a princípio, um trabalho social fantástico com o Lar dos Velhinhos, com esse prédio, nesse local. Antes de mais nada, muito obrigado pela presença de vocês aqui. É isso que engrandece esse nosso evento. Nós projetamos para o município de Mirassol uma agência humanizada, uma agência que possa possibilitar o convívio social dos nossos associados, uma agência tecnológica, uma agência sustentável e uma agência para pelo menos 15 anos de atividade nesse mesmo local. Não quero dizer com isso que em 15 anos nós devamos mudar ou então não estar aqui. Não. O nosso propósito é que talvez em muito menos tempo que isso, talvez daqui 2 ou 3 anos, nós estejamos abrindo uma segunda agência nesse município. E a preocupação também, como sistema cooperativo, é com o social. Então nós fizemos uma parceria com o Lar dos Velhinhos, estamos aqui hoje num terreno que pertence ao lar e o aluguel desse espaço proporcionará uma receita que vai beneficiar a longevidade do lar. Então, é o Sicredi proporcionando um atendimento humanizado, um atendimento personalizado para os nossos cooperados, mas também um trabalho social. Porque dentro do cooperativismo, eu sempre digo, quem coopera, cresce. E nós crescemos juntos. Bom, agora eu estou aqui ao lado da Cássia, nessa inauguração da Sicredi Mirassol. Cássia, você é diretora executiva da Sicredi, já faz tempo, né? Faz exatamente 20 anos, desde o início da cooperativa que eu estou atuando aqui. E mudou muito, né? Porque antes era só para médico, hoje todos podem ter uma conta, né? Mudou. Com a evolução e o próprio desenvolvimento da cooperativa, o Banco Central enxerga que as cooperativas hoje, ela é uma grande oportunidade de inclusão financeira da comunidade. Então, com o desenvolvimento da cooperativa, com a credibilidade e a solidez, nos permitiu ser uma cooperativa de livre admissão. Então, hoje, qualquer pessoa ou qualquer empresa pode se associar. Serão todos muito bem-vindos. Sucesso a Sicredi de Mirassol. Muito obrigada.